Видишь? Давай. Пойдем, постреляем. Собирай, собирай. Traz pra cá, traz pra cá. Parou, parou, parou. Tá indo. Calma aí. Tá acabando já. Bora, vai, vai. Não. Vamos fazer round 2? Vamos fazer round 2? Round 2, tá. Fechou, fechou? Aí. Tá, tô olhando. 1,40, 1,40. 1,40, vai. 20 segundos, 20 segundos, vai. É, filho, demora. Boa. Boa. Parou, parou, parou.